CGABC TV, oferecimento Hospital Assunção. O autismo chama atenção por diversas vertentes. Em cada rosto, um mistério a ser envolvido. Em São Bernardo, mobilização para inclusão e educação de crianças e adolescentes. O projeto surgiu de tanto ver crianças com deficiência, aos quais os pais ficam com vergonha de levá-lo ao supermercado, levá-lo a uma festa, porque eles são, assim, teoricamente agitados, mexem em tudo, falam na hora errada. Então, para essas crianças serem inclusas novamente na sociedade, é estimular o seu cérebro. O intenso trabalho é reconhecido por empresários da região. O trabalho do GAP é extremamente importante, apesar de ter muito pouco espaço ainda para esse tipo de trabalho. A gente tem uma deficiência muito grande de lugares para que atendam crianças com necessidades especiais, que são crianças extremamente amorosas e elas precisam desse estímulo. Cerca de 400 alunos são atendidos. A eles são oferecidas atividades totalmente adaptadas para a neurociência. Nós temos de primeira a quinta série, depois nós temos a unidade 2, que são oficinas especializadas. Então são múltiplas oficinas, arte, são oficinas de fotografia, tecnologia, gastronomia. São oficinas onde as crianças começam a aprender mais atividades práticas. Aqui é uma atividade mais acadêmica, mas com o currículo adaptado. O estímulo por meio da arte é uma das abordagens usadas pela instituição. O desenho muitas vezes representa, sim, não só o lado psíquico e psicológico da criança, representa também o seu desenvolvimento, né? O seu lado clínico também. Eles venham ter não só um desenvolvimento, não só do lado psicológico, né? E também do lado psíquico. Durante o processo, eu vou dando algumas palavras, algumas comandas, e eles já sabem, de acordo com a comanda, com a palavra que eu falo, eles já sabem o que significa tal passo. O simples gesto de subir a perninha, eu falo, ah, suja meia calça. Elas já identificam a frase com o movimento. Porque o nosso trabalho é fazer o quê? Eles descobrirem o potencial deles. E aí está apresentando, né? Eles descobrirem o que eles têm de melhor. Projeto para a saúde especial no Grande ABC é o próximo objetivo do grupo e de apoiadores. Nós temos esse projeto que o doutor Alceu Giraldi está tentando desenvolver, que é um ambulatório clínico, a princípio, para as crianças deficientes. Conforme o desenvolvimento do projeto, nós planejamos em ter uma UTI dessas crianças deficientes. Para estes profissionais, a esperança, o amor e o desenvolvimento podem transformar vidas e o futuro destes pequenos.